Produção Milícia da Imaculada. A igreja celebra nesta segunda-feira pós-Pentecostes a memória da Virgem Maria, Mãe da Igreja, título dado a ela por São Paulo VI em 2018. Esta memória foi inserida no calendário litúrgico pelo Papa Francisco com o desejo de favorecer o crescimento do sentido materno da Igreja nos pastores, religiosos e fiéis. O cardeal Roberto Sara destaca: o desejo é que esta celebração recorde a todos os discípulos de Cristo que, se queremos crescer e nos encher do amor de Deus, é preciso enraizar a nossa vida sobre três realidades: na cruz, na hóstia e na Virgem Maria. O Papa Francisco lembra-nos que Maria quer trazer a todos a dádiva que Jesus, e com ele, traz no seu amor paz e a alegria. Maria é modelo de união com Cristo, e sua vida foi a existência de uma mulher no seu povo. Maria rezava, trabalhava, ia à sinagoga, mas cada gesto era realizado em união perfeita com Jesus, cujo apogeu foi alcançado no Calvário. Aqui, Maria une-se ao Filho do Martírio, do coração e na oferta da sua vida ao Pai, para a salvação da humanidade. Maria fez o seu sofrimento do Filho, aceitando com ele a vontade do Pai, na obediência que confere a vitória sobre o mal e a morte. Consagremos-nos a Maria e, como igreja, sejamos portadores de Cristo e seu Evangelho. Amém. Unidos pela fé, juntos com Frei Sebastião Benito Coalho, renovemos a consagração a Nossa Senhora. Virgem Imaculada, minha Mãe Maria, eu renovo hoje e sempre a consagração de todo o meu ser, para que disponhais de mim para o bem de todos. Somente peço que eu possa, minha Rainha e Mãe da Igreja, cooperar fielmente com a vossa missão de construir o reino do vosso Filho, Jesus, no mundo. Para isso vos ofereço minhas orações, sacrifícios e ações. Ó Maria, concebida sem pecado, rogai por nós que recorremos a vós, e por todos quantos não recorrem a vós, especialmente pelos inimigos da Santa Igreja, e por todos quantos são a vós recomendados. Pela intercessão da Virgem Imaculada, Nossa Mãe, abençoe-vos o Deus Todo-Poderoso, Pai, Filho e Espírito Santo. Amém.